Acessórios são fundamentais no momento de compor um figurino para uma festa, para o dia a dia. Semijoias é com Francisca Kay, aqui você tem brincos a partir de R$ 19,00, é isso mesmo. E Cléo, anéis a partir de R$ 69,00. Olha só, essa aqui é a pedra do... Do amor, quartzo rosa. Olha aí, tá chegando o dia dos namorados, o local certo é Francisca K. E tem réplicas perfeitas também, ó, de bolsas, gente, Vitor Hugo. Olha, réplica exatamente igual, linda pra você. Agora vamos falar de colares também, que a variedade é muito grande, né, Cléo? Nós estamos com muitas réplicas de colares, de bolsas, de óculos, de anéis, de tudo. Mas esses colares estão diferentes, né, Fábio? Olha isso, Francisca K é o endereço certo pra você. Aqui você tem um diferencial, peças exclusivas, realmente sensacionais. Bolsas a partir de quanto, Cléo? A partir de R$ 190 nós temos bolsas. Você tem que aproveitar, uma variedade muito grande. Você vai ficar chique, elegante, bonita em qualquer ocasião. Francisca K, Semijoias, dá esse toque especial pra você. Então aproveite, dia dos namorados tá chegando. Deixe a sua esposa, a sua namorada, a sua companheira muito mais elegante, muito mais bem vestida com uma semijoia Francisca K. Venha conferir de perto, porque é sensacional. Tá no endereço maravilhoso, no Carmona Golden Center. Não tem como errar. Tá na rotatória do Teixeirão, ao lado do estádio. Telefone daqui, Cléo. 3226-5026. E confira também as peças da Francisca K nas redes sociais, no Facebook, no Twitter. Fique ligado. Francisca K, semijoias pra você.